Olá pessoal, seja bem-vindo aqui no meu canal, seja bem-vindo aqui na minha casa. Amor, eu tô com moranguinho aqui em casa, tô com um creme de leite fresco e tô com suspiro. Eu vou montar uma sobremesa pro jantar rapidinho. Eu acho que vocês, a maioria de vocês já sabem dessa sobremesa super rápida, né? Mas, pra quem não sabe, eu vou montar pra vocês olharem. Eu já piquei todos os morangos, agora eu vou bater o creme de leite, fazer um chantilly e nós vamos imediatamente montar a nossa sobremesa para o jantar. Mas seja bem-vindo aqui no meu canal, adoro estar com vocês. Então vamos lá? Olha, eu tenho esse creme de leite aqui, eu vou bater em forma de fazer chantilly, eu vou bater com umas 3 colherzinhas de açúcar. E vou bater na batedeira até ficar pico grosso. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que ele fica esse chantilly, tá bom? Também já separei os nossos morangos e os nossos suspiros. E vamos bater o nosso creme de leite agora. Olha, fica esse ponto aqui, ó. Certo? Bom, então nós vamos fazer o seguinte, nós vamos abrir o suspiro. Um pouquinho, deixa eu abrir o suspiro. Nós vamos pegar o suspiro, vamos dar uma quebradinha nele aqui, ó. Caso você queira colocar inteiro, também pode. Sabe, vai chegar uma visita, por exemplo, rapidinho. Pra jantar, uma amiga à tarde, você fala, puxa vida, meu Deus do céu, não me preparei. Então, o que que a gente faz? A gente corre, que moranguinho não é difícil de encontrar. A gente corre, compra e faz essa delícia aqui, gente. Isso aqui geladinho... Todo mundo gosta aqui. Vamos colocar chantilly. Ok, agora vamos colocar suspiro. E vamos picar.
aquela receitinha fácil de fazer? Olha, agora a gente vai colocar chantilly de novo. Uma espátula. Bom, aí você deixa uns moranguinhos por último para fazer esse acabamentinho aqui, ó, que fica tão lindinho. Cortar no meio aqui. Pronto. Se você quiser, você pode colocar um aqui, outro aqui, aqui e um outro aqui. Tá aqui, gente, a nossa sobremesa deliciosa. Ai, tem uma folhinha. Olha, isso aqui, gente, é uma delícia, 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 delícia. Espero que vocês gostem da minha dica de hoje. Tá aqui. Vou deixar gelar e a gente vai saborear, que é maravilhoso essa receita aqui de chantilly com moranguinho. Depois, bem geladinho, você pode servir. Mas olha, vale muito a pena fazer, gente. Um grande beijo, fiquem com Deus. E se inscreva aqui no meu canal, no Diário da Carminha, viu, gente? Ah, também estou no Instagram. Me visitem lá. Um grande beijo, fiquem com Deus.